Adoro a bunda, Lô. Vai lá, vai lá que eu tô filmando. Vai dançar, que é mais filme. Isso, vai que eu vou tirando foto. Mão na cintura e rebola a bunda. Isso. Eu tô filmando. Tá. Vira de costas e rebola a bunda, Lu. Vira de costas e vira, rebola a bunda. Até o chão, Lu, até o chão. Vai, até o chão.